Vamos lá, galera, hoje a gente está aqui no curso 4x4 na veia, módulo de equipamento e resgate 4x4. Bom, é a primeira turma completando o ciclo do módulo, foi módulo 1, módulo 2 e módulo 3. E hoje a galera está aprendendo as técnicas de tirar do enrosco, né, de sair do buraco, sair da rabuda no meio de uma trilha, vamos dizer assim, na brincadeira à parte. A gente está aprendendo a usar guincho, cinta, noções de reboque com cinta, a questão do trampo, manilha, o pessoal fala a anilha, é manilha, aqui é a ponte, a ancoragem, a gente vai falar macaco high lift, patêstica. Então a galera está tendo essas noções todas aí, para justamente, se algum dia alguma coisa vier a dar errado, ele saber sair do problema sem ter prejuízos materiais, prejuízo físico, de pessoas que têm grande risco de acidente e até com fatalidades fáceis aí vistas pela internet. Um 4x2 já ser reduzida mais de boa. Seco assim não tem problema, tem que ser bom assim, vai levar pra casa, entendeu? Então não precisaria estar reduzido, não tem força suficiente. Aí, cadê o ponto de ancoragem aí? Dá uma manilha. Manilha. Tá. Aqui agora, tá trás. Vai ficar no tronco do motor. Isso aqui não tem elasticidade para você puxar da frente. Aqui dentro, o motor aqui dentro. Morreu, desculpa. Mas ele perde a segunda. Tu não vai reduzido, né? Tá reduzido? Ele deixou aqui uns 3 trancos. Que é assim que eu deixou ele encostado ali. É que ó, o cara de trás ele fica muito mais à frente que o da frente. É. O da frente vem a moto e a dele. Entendeu? Então ele tá puxando. Agora o de trás não, porque nessa aqui o motor do carro tá solto. O carro tá solto, ele desenvolve mais de da frente. Não deixar ele da frente não tá gostando de não diminuir. Então pra não dar tranco é o de trás que tem que trocar dentro. Agora na descida eu fui segurando. Isso, eu vi. Só ali em cima ali que eu vi 2 trancos, né? Depois ele segurou. Já fica ali muito... Buraco, Acendeu a luz do meu carro. Do que é? A luz. Eu acho que eu entrei em modo de segurança. Sério? Devagarzinho até esticar primeiro, aí depois esticar, segue direto. Bota 4x4. Tá tranquilo. É. Segura? Melhor que puxar os dois lados. Segura o pneu grosso. Pneu grosso, pneu grossão. Ele é curto, ele não sofre muita... Fica no meio do carro para não correr risco de empenar um lado ou outro. É bem... E aliás aí é o local em que eles oferecem Agora para rebocar ele, eu vou fazer isso atrás.
kit pronto com 2 ganchos para roda. Entendeu? Que é justamente para do lado da roda, bota ele no gancho ali por dentro da roda para poder levantar o carro. Que é até melhor do que na carroceria. Porque você levanta na carroceria, a suspensão ela tende a descer. Então até o pneu sair do chão, perde aquele, sei lá, 1 palmo, 2 palmos, 3 palmos, dependendo do carro aí da suspensão, do curso da suspensão. Já na roda você não tem esse problema. Mas onde pegaria na roda? Não, pela roda mesmo. Tá certo. Esse já vai. Soltou. Vai descer, né? Tu puxar até regular a altura que você quer, ó. É uma faixinha mesmo, né? Acredita? Aí tá travado agora. Onde é que você trava mesmo? Aqui. Ah, tá. Entendeu? Isso é. Ok. E como é que faz pra cima e pra baixo? Entendeu? Aí veio. Só que quando ele tá com peso, ele não desce direto. Pra você descer tem que fazer a mesma força que você faz pra subir. Ainda bem, né? Entendeu? Não, senão ele pode descer direto. Tá aqui. Mas Aqui você tem que destravar para descer. Não, sim, vamos lá. A gente vai subir com ele travado assim. Ele tá assim, você vai lá no final, ele estalou. Aí você vai, aí ele sobe, ó. Estalou. Entendeu? Vai de novo. Não mexe mais na trava. Não mexe na trava. Ele tá subindo. A gente vai fazer isso, vai subir. Entendeu? Na hora de descer, vai inverter aqui. Ele não vai descer direto porque ele tá com o peso do carro, ele fica travado. A gente vai ver isso agora aqui. Não consegue. Não consegue descer. Mas a altura que você botou aqui é a altura do carro. Eu tô regulando aí pra altura. Precisa dessa base. É bom. A base dá uma segurança maior. Se estiver no barro, né, ele vai sentar. Então a sapata, ele vai descer até a hora que... tá vendo? Eu tava sem a palavra exata pra poder colocar aí. Só isso inflado lá. Quero tomar café não. Muito cuidado quando a gente for botar a primeira vez num carro que ainda não usou nada, se o para-choque está aguentando, não está entortando. Eu acho que esse próprio do meu eu vou ter que fazer um reforço, porque pela manilha o meu eu não consegui, começou a entortar. Mesmo sendo para-choque, ela Bota ela para cima e encaixa. Isso, aqui, encaixa na manilha e sobe. Pelo pino bola você tira a bola daqui e deixa só a parte plana, né? Mas se conseguir tirar. No meu caso, eu consegui botar do lado do parafuso da bola, entendeu? Você fica com uma área Mas pequena, é né? arriscado. Na área é arriscadíssimo. Pode escapar, né? Tem que ser bem devagar. Sei que explicou, né? A suspensão levanta toda, pra depois a roda tá A roda não saiu do chão ainda. Aí depois você vai fazer força para tirar a roda. Tem um negócio pesado dentro do carro. Já não deu. Agora na última aqui, ó, já começou a entortar um pouquinho o para-choque. Vai aguentar. Pra descer, bota pra baixo. Ele não desce sozinho, tá vendo? Aquela hora ele tá descendo. E pra descer muito seguro na mão, porque ele, quando tu solta aqui, ó, ele dá o chicote pra cima. É o contrário, o peso. Entendeu? E se você largar aqui a mão aqui nessa descida, ele fica batendo direto assim, ó. Tem uns vídeos na internet, o cara não consegue mais meter a mão. Aí o macaco fica dando porrada até ele descer sozinho. Você vai até ele fazer o barulho, né? Tem que fazer o barulho, até instalar. Porque ele instala aqui, o de cima e o de baixo, né? Mas na hora a gente nem vê isso, só escuta mesmo. Já afrouxou. Inverter Pra só pra baixo. baixo. Puxo. Pra baixo, né? Empurra pra baixo. Segura quando subir, hein? Empurra aí, Robert. Isso. O Corinthians de ferro. Tá subindo, viu? Quando ele subiu demais, o carro começou a andar pro lado. Então tem que estar olhando aqui, sempre alguém de trás, ver se ele tá inclinando, se não tá. Ó, tá inclinando, volta, bota a base mais pra lá, volta, entendeu? Pra não correr esse risco. Começa a levantar. Começa a fazer força. Melhor descer, né? Não, deve fazer mais força. Pra baixo, pra baixo. Você cansou? Não, uma porradinha mesmo. Isso. Não.
mostramos agora o uso do High Lift, né, aqui na pista 4x4 na veia. Um equipamento técnico usado muito pelos bombeiros hoje em dia para abrir carros em engrenagem, amassado, ferragens assim. E é adaptado para o nosso uso off-road, mas não foi desenvolvido diretamente para off-road, mas a gente usa no off-road, que a gente pode levantar o carro do chão a 1 metro, 1,5 metro do chão, que facilitaria uma troca de pneu, caso tenha destalonado, né, ou de repente uma areia para tapar o buraco e levantar o carro. Então a gente tem aqui um High Lift 1,20 metro que foi utilizado. A galera aprendeu a utilizar ele, tanto subir quanto descer, e o risco que ele dá. Apesar de ser um equipamento hiper útil, tem um certo risco, porque a força da alavanca dele é muito grande. Então se a pessoa estiver distraída alguma coisa, dá uma pancada forte na mão, no rosto e por aí, pô, pode até machucar. Agora a gente vai usar a cinta elástica, fabricada pela Pata Negra lá de Petrópolis, que é justamente para poder dar tranco nos carros. Depois a gente vai para o guincho e para a patesca. Beleza? 4x4 na veia, tamo junto, hein? A gente está vendo agora a cinta elástica, que é a própria para-tranco. A gente vai ver aqui Chicão e Raul, entendeu? Testando a cinta elástica para-tranco. Se o cabo de aço arrebentar, pode chicotear, tem risco, lógico, ele já levantou o capô, tudo bem. Mas o pior é o gancho, porque o gancho vira um estilingue, aquilo é uma bala, projetado é uma bala. Então o problema é o gancho. O que pode fazer é arrebentar ali no gancho, mas o gancho ficar e o cabo seguir. Realmente a cinta não vai proteger, mas o cabo já não faz tanto dano como o gancho. Então essa é a questão de justamente botar aqui em bola o máximo que der aqui, ó, o máximo junto mesmo para poder pesar. A ideia é o que? É pesar, que se arrebentar não vai projetar direto. Um erro muito grande da patesca, que a gente comenta, né, em trilha, o pessoal comete muito em trilha. O que a pessoa faz? Chega ali, bota a patesca com manilha no próprio carro, passa o cabo de aço e volta no seu próprio carro. Isso aí é demais, que você mais vê. Você não está diminuindo a força do guincho. Qual é a ideia do patesco? Economizar guincho, não é isso? Né, que você vai cortar a força pela metade. Você puxa lá, um exemplo, 3 toneladas, vai dividir 1,5, mais uma patesca vai para 750 e por aí vai. Então tu vai economizar seu o quê? Equipamento. Só que nessa de você botar num carro, né, botar ali e voltar para o seu próprio carro, você não está economizando o seu guincho. Está apenas economizando o cabo de aço. Você está tirando toda a tensão de uma vez só no cabo e está botando em duas. Então o cabo vai estar menos tensionado. Se ele estava puxando, um exemplo, 3 toneladas no cabo, vai estar puxando 1,5 toneladas para cada lado. Qual é a forma correta de usar a patesca? Botar aqui no carro e o ponto fixo ser um outro carro, uma árvore, outra porta. Tem que ser um terceiro ponto. Você tendo um terceiro ponto morto, que é, ou seja, que não está envolvido diretamente fixo, aí sim, se está puxando, um exemplo, 5 toneladas, vai cair para 2,5. Se supostamente, pô, tá muito brava a situação, quer mais um, vai, teja aranha, brinca, vai lá, volta num e volta no outro fixo. Botando um terceiro fixo, né, ou seja, um quarto carro, uma quarta... duas patescas. Ah, precisa de 2 patescas, precisaria ir lá e voltar no outro. Vamos supor, mas a segunda patesca, né, um terceiro ponto agora de ancoragem. Teria que passar a patesca lá no carro do Cheyenne, do Jairo, e voltar tipo no carro do Wagner que tá aqui atrás. Entendeu? Aí se fizesse isso, aí estaria diminuindo mais ainda a força do guincho, estaria quebrando mais uma vez a força do guincho. Vamos lá, se foi 5 toneladas, já caiu para 2,5, mais uma patesca, vai dividir mais meio, vai ser mais 1.250. Então cada cabo assim, está puxando 1.250, porque o cabo dele no final você vai puxar 1.000 quilos. O guincho é feito para puxar 5, 6 mil quilos, pô, vai puxar 1.000 quilos assim com o pé nas costas. Assim. Acelera o seu carro, Alexandre. Vira pra cá, Roberto.
Cara,